para vocês e com vocês, Patrick Rodrigues. Anubis, o deus do submundo, tem a responsabilidade de guiar as almas ao seu destino após a morte. Paixão ardente, sangrelado no
sabe o seu destino final? Epa, maravilha, maravilha, portanto, aí finalizando a sua apresentação, o representante de Reino de São João,